Razang Ministro de Justiça hasa despois suba Gabinete Inspeção Auditoria Ministério Nyangne. Tamba durante ne, público preocupa con a bacader neta pasaporte ring atos ida lima nulu, nebe desconfia lacon e notariado. Hostitosão ne, governo decide estende tam pasaporte nebe mate ona, to tina ring rua rua nulu resinghat. Ministro de Justiça Tiago Amaral Sarmento Hateten, Gabinete Inspeção Hopesig, sei halo verificação ba processo caderneta passaporte Timor-Leste, hahu husitina ringrua sanulur singhitu to agora. Ministro da Justiça, hatun despacho, ba gabinete inspeção auditoria, correr hamuto ko psik, halo averiguação. Dali ditan, halo averiguação. Bukatuir, bahasa nekat penilaian. Bukatuir, para depois relata mai Ministro da Justiça e público. Hahu averiguação, hahu ba iha passaporte ne hahu tama Timor iha 2017 tesik mai. 2017 tesik mai nene iha 2019, 2020, 21, to 2023 abril. E Ministro da Justiça despacho ona, hu sona ba gabinete inspeção auditoria Ministro da Justiça. Coordena o PSIC halo averiguação. Laos, telefone celular, atenção de dia. Jornalista, da vez, quer ver o telefone celular. Termos de uso é nemak averiguação. Despacho, averiguação. Ba passaporte eletrônica, ne processo ha uso si tama. To o in lorong. Passaporte ne tama, ne processo ha lusa, sai ha lusa, kala fulan ha lusa, o in lusa, sa tuir lei, ne tem processo ha lusa. Ninia SOP iha galai. Karik mosi irregular dari rumah mak ita haluan isang iha avarigo samak se relata tai, relata sai, resultado relatori ba ministro publico, ministro justiça, nos ba publico. Tama ne questão ne be serio. Dalida, ministro justiça dalita ne questão serio. Então ministro justiça tu ir lei haruka izizi. Precisa halu avarigo samak ida ne be klean, aprofunda liu. Ba questão passaporte eletrônica Timor-Leste nebe assina nihahu 2015 pagamento ia 2017 2015 assina contrato pagamento ia 2017 2019 ne contrato remata e tesik mai passaporte eletrônica to ia abril de 2023, Ministro Justiça Rússia averiguação para ser nehoto. Processo toma. Saída uma conoba passaporte eletrônico Timor-Leste, Rahu Tama e Timor-Leste, e 2017, Tessic Mai, tem que averiguar de dia, Rússia Gabinete, Inspeção, Auditoria Ministro Justiça, Hamutuk, Correna Hamutuk, Lalitan, Correna Hamutuk, Hopesik. Governante ne hatutan de daune Ministério de Justiça assina ona contrato ho companhia Sales Internacional ho di halo imprimi ba passaporte. Tamba ne iha tempo barak passaporte se to iha Timor-Leste ho di fo atendimento ba cidadão nebe precisa atu halo viagem ba diaspora. Processo kono ba imprimi ho fornece cadernamento nene ho si Sales Internacional. Nia imprimi iha Finlândia nebe valida iha França, nebe isni segurança e fatin selo tan valida. Então, a minha esforço na colher rocira para depois de tempo barra que seira bela lalais. Tamba, ninha estoque e a problema bota em laran. Estoque passaporte, da tu, e quase a tu lai rona. E, ita, precisa lalais passaporte. Então, a minha correndo na fatin, ho, parte companhia, nebe imprime caderneta, a nessa tales, para depois, sirmos bela halo esforço ida, antes de imprimir, fornece as carnetas de passaporte para Timor-Leste. Garantia seria, mas irá fora? Também seria começar o processo. Recolha uma linha de desenho, bota tudo, fazendo a prova. Né? E fase de primeiro, segundo, rotina. Fase primeiro, a minha assina contrato, halo compromisso, e depois pagamento tia, ajuste direita. Fase segundo, a aprovação para a caderneta de modelo, desenha, linha de segurança. E agora fase terceira para a aprovação para depois ir para imprimir e ver a fona para Timor-Leste. Então, a mim exige a minha na FATIN, correção dia, ou parte da companhia internacional Thales e a Finlândia, para sermos aceita esforço para a fona para Timor-Leste. E a Tina, né? Governo prevê orçamento em um ato suraresin, onde produz tan caderneta passaporte em um sanulo resinen, tamba stok passaporte e anotariado quase lá e honan.
Ia tina ring rua sanulu resin lima to ring rua sanulu resin sia, guvernu halo akordo ha empresa internasional ida, no empresa ne preve kader neta pasaporte ring atus ida lima nulu, ba Timor Leste, mai be sida okto atina sanulu, stok pasaporte hirak ne ia notariadu hoto anan. Tamba ne, ministro justisa sebu katur para deiru kader neta pasaporte hirak ne, tamba husi tina ring rua sanulu resin sia baleten, sida daun hirak ne be trata pasaporte numero labot. Agustin da Costa, Celina Lopez, GMN.